mais uma vez aqui no canal. Eu sou Daisy Costa. Se você ainda não é inscrito, já clica no botãozinho aqui embaixo para se inscrever. Vou mostrar para você aqui agora os nossos tecidos. Olha, quer dizer, os meus tecidos, né, que eu escolhi para o nosso look de hoje. Então eu tenho aqui, ó, um tricoline viscose, ou não, uma viscose tricoline, tá? Esse tecido aqui molinho, muito gostoso, que tem um toque parecido com tricoline, só que com a leveza da viscose, aí uma coisa muito maravilhosa. Mas você pode também utilizar outros tecidos. E aqui eu tenho uma cambraia salpico. Agora pausa aqui nesse vídeo para poder saber se você já deixou o teu likezinho, para saber se você já comentou e para saber se você já compartilhou, se inscreveu no canal, porque para mim é muito importante essa sua interação para que o nosso canal cresça, para que o YouTube recomende os vídeos e também para que você possa levar esses maravilhosos tutoriais para os seus amigos também nas suas redes sociais, tá? Então, pessoal, eu tô com a minha base da calça, tá? Que eu ensinei no especial fim de ano a estrutura do molde base da calça, com um método muito simples de ser entendido, tá linkado na descrição do vídeo. E também, a partir desse modelo aqui, eu fiz uma pantalona chiquérrima. Também tem um outro vídeo ensinando a modificar essa base para essa calça pantalona, tá? Que vale a pena assistir. Aí eu vou pegar essa base aqui e vou fazer o meu modelo de hoje, tá? É muito mais fácil a gente ter a base pronta, porque a gente faz poucas alterações, né? E toda a estrutura do modelo dentro do manequim que a gente vai usar já tá pronta. Então não precisa a gente fazer do zero. Bom, gente, é o seguinte. Aqui, a minha base, ela é sequinha, tá? Ela é traçada em cima da minha estrutura corporal, seguindo as curvas, medidas, sem folga. Para eu desenvolver esse modelo de calça, eu preciso aumentar as medidas, né? Para poder chegar num bom caimento. Então, aqui, a gente vai fazer um modelo de calça que ela vai pegar um pouco acima da medida do tornozelo, vai ter um bico que vai cair para dentro do entrepernas e o cós vai ser de elástico, tá? Sendo que o gancho ele vai ser mais baixo, aqui o gancho tá bem sequinho, a folga das pernas vai ser maior. Então, tudo isso você vai definir de acordo com o seu gosto, tá? De como você quer que a sua peça ela fique no seu corpo. Então aí não tem muita regra, não. Quanto mais folga você deixar, né, a coisa meio óbvia, mais folgado vai ficar, quanto menos, menos folga vai ficar. Então, você define aí como você quer o caimento da sua peça. A primeira coisa que eu vou fazer é definir o comprimento dela. Então, a minha peça ela é cintura alta, 80 centímetros para a parte mais curta e 87 para a parte mais longa. Então, eu vou marcar aqui na minha base. Eu tenho o vinco da minha peça aqui, que eu posso esquadrar para poder estar traçando aqui, para poder tirar esse valor. Então, aqui eu já sei que é o comprimento. Vou dobrar aqui a minha base e vou copiar aqui para poder continuar alterando a minha peça. Vou ignorar essa pence aqui de cima, tá? Não vou desenhar ela porque eu não vou transferir ela para o meu molde, para o meu modelo. Vou marcar aqui o meio. Tá, eu já vou marcar aqui a frente para eu não me confundir. Então, o que eu vou fazer? Eu vou descer o meu gancho. Para eu descer o gancho, eu preciso encontrar esse eixo aqui, tá? Então, eu vou esquadrar aqui na borda do papel para poder encontrar esse eixo aqui. Essa marcação aqui. Aqui para baixo que eu vou descer. Então, eu vou fazer como se fosse uma cruz, sabe? Aí, você vai descer o tanto que você quer para sua peça. Eu vou descer uns 6 centímetros. Vou deixar o meu gancho mais baixo em 6 centímetros, tá? Ó, tô voltando aqui com a minha base pra poder marcar aqui, ó, onde que a gente altera a largura do quadril. Na hora de fazer o diagrama da calça, é aqui que a gente faz essa alteração. Então, eu posso vir aqui e ligar esses dois pontos também. Eu vou aumentar aqui, eu vou deixar uma folga de 3 centímetros pra cada lado. Lembrando que a gente está trabalhando com a quarta parte da peça, então vai replicar a outra frente, costa e costas. Então essa medida ela vai se multiplicar por 4. Então se eu botei 3, eu vou ter 12 no final de folga, tá? Então não exagera muito, porque isso aí vai aumentar. Eu posso vir com o próprio molde para fazer a curva, mas eu também posso vir com uma régua, tá? E eu vou fazer assim, eu vou aumentar a minha cintura também, tá? Eu vou colocar aqui a mais na minha cintura, porque eu preciso que ela venha franzir, né? Então, eu vou colocar a mesma largura de quadril na cintura. Porque como a gente vai colocar o elástico, né? E essa peça, ela precisa passar pelo quadril, porque não tem zíper.
Então, esse elástico ele precisa abrir o suficiente para passar no quadril e ajustar na cintura. Então, eu vou deixar a mesma medida de largura de quadril na cintura. Então, aqui no total, eu fiquei com 32. O meu meio aqui da cintura está aqui na minha pence, então eu posso vir aqui. Deixa eu distribuir isso aqui direitinho. Eu preciso ter 16 para cada lado para poder deixar essa peça certinha. Peguei 32, dividi por 2, tá? Para poder jogar metade para cada lado. Agora sim, eu venho aqui com uma régua curva. Nem precisa de tanta curvatura nesse modelo, porque aqui vai ajustar a peça folgada no corpo, então nem precisa fazer uma curva muito acentuada, tá? Vou vir aqui agora na frente, vou ligar aqui onde vai ser o meu novo gancho, lembra? Eu vou até mudar a cor, vou riscar de novo aqui, só para poder fazer as alterações de cor diferentes, tá? Vou ligar aqui no meu novo gancho. Não tem problema nessa essa posição da cintura mais para frente aqui, porque depois isso aqui vai ajustar com o elástico. Aqui eu tenho uma altura de 36 centímetros de gancho. Vou traçar aqui na minha barra. Ó, voltei aqui com a minha base. Aqui é o meu tamanho final, aqui é a parte interna. Eu vou colocar uma boca de calça bem larga, gente. E vou fazer bem a olho, tá? Não vou ficar medindo muito, não. Tô vindo aqui com uma régua reta para vir até o final da minha peça. Se eu achar que ficou largo demais, eu venho ajuste na hora da prova. Eu prefiro sempre pecar pelo excesso, porque a gente consegue diminuir, né? Do que fazer uma peça pequena e já era. Aí, nessa altura aqui, mais ou menos, né? Mais ou menos, eu posso variar isso aqui. Vamos ver como vai ficar essa curva. Vou vir aqui e vou começar a fazer isso aqui, ó. Pra poder minha peça ficar levemente bicuda na parte interna. Formando isso daqui. Meu gancho novo. Vou fazer uma leve curva, né? Pra não ficar muito papo também. Então, essa parte de azul aqui é o contorno do nosso molde, tá? Do nosso molde final. Aqui é a frente. Vou cortar duas vezes. Vou fazer o mesmo processo para a parte das costas. Medi aqui na frente quanto que eu deixei de boca de perna, de boca de calça, quer dizer. Deixei com 28, vou marcar o meio. 28, eu tenho 14 para cada lado, então vou botar aqui. Vou aumentar por igual. Daqui para baixo já posso descer reto. E lembrando que nessa linha aqui a gente faz isso. Daqui a costas, vou cortar essa peça duas vezes. Agora, para blusa, gente, vai ser um modelo bem simples, tá? Vou fazer aqui um modelinho de regata, que não é difícil. Vou começar colocando quarta parte do meu busto. Vou colocar logo aqui o comprimento, tá, da minha peça. Eu vou colocar 55 centímetros. E quarta parte do meu busto mais folga, tá? A folga que eu vou colocar aqui de vestibilidade vai ser de 2 centímetros a mais. Então, eu vou colocar aqui. Fecho esse retângulo inicial. Vou colocar aqui a altura de decote, 21 centímetros, um decote bem mais profundo do que eu costumo usar. Vou colocar a altura e separação de busto. Separação de busto é a distância entre um mamilo e outro, tá aí na telinha como que você faz para tirar essa medida, e aí você usa metade desse valor. E a altura do busto é a distância do ponto mais alto do ombro até o mamilo. Aqui, e aí eu faço mais ou menos aqui a posição do meu seio, tá? Mais ou menos uns 4 a 5 centímetros aqui desse ponto para cada lado, para você conseguir determinar uma altura boa de decote, tá? Para não ficar desconfortável e até para você direcionar melhor a sua alça. Então eu vou vir aqui nessa direção aqui, eu vou colocar uma altura de 5 centímetros, aqui assim mais ou menos. Então, eu vou vir aqui, ó, vou colocar dois para cada lado. E aí eu vou fazer isso daqui, ó. Vou deixar até um pouquinho mais baixo do que eu calculei.
Minha altura de cava, vou colocar minha altura de cava normal, medindo aí, olha, como você tá vendo na tela. E aí você coloca a medida já com folga, como você quer que fique no corpo. Pode tirar como referência a peça até que você estiver usando aí no seu corpo. E aí eu faço assim. Você pode dar uma leve acinturada aqui, medindo o ponto mais alto do ombro, onde vai pegar a sua cintura, e dar uma leve acinturada, que é o que eu vou fazer. E ou deixar retinho mesmo. A minha cintura, ela tá batendo aqui. Então eu vou dar só uma entradinha na cintura pra não ficar uma peça muito reta. E aí quando eu gosto de sacar, senão fica um papo na lateral. Minha cintura certinha seria aqui 17. Ó, tô com 24. Eu vou tirar aqui uns 4 centímetros da lateral, só pra tirar excesso. Eu não deixo esse bico aqui, é óbvio, né? Eu venho aqui e dou uma leve arredondadinha. Aqui também, como quando sai muito assim pra lateral, eu gosto de vir aqui e tirar, ó. Começo reto aqui no centro e deixo subir. Isso aqui leva cerca de 1,5 cm a 2. Centro frente, centro costas, dobra do tecido. E o reto eu vou cortar, tá? Você pode cortar no viés também. E eu vou cortar, gente, a mesma coisa pra frente e pras costas. Se você quiser, pode fechar uma pence na frente, pode fazer algumas variações. Aqui eu vou colocar um ilhós pra poder colocar uma tirinha pra amarrar, tá? E aí você pode fazer uma diferenciação só na altura do decote. Pode fazer o decote das costas um pouquinho mais alto, tá? Fica a seu critério. Mas é isso aí, tá? Lembrando que o nosso molde, ele não tem margem de costura, então você precisa acrescentar no final, depois que finalizar o seu traçado. Eu gosto de botar a margem de costura na hora que eu tô cortando o tecido. Aí fica a critério da sua habilidade. Ah, lembrando que essa peça aqui eu vou cortar duas vezes na dobra do tecido, né? Porque vai ser frente e costas. Se sobrar tecido, eu vou cortar um revel. Eu vou colocar mais ou menos abaixo do busto. Vou cortar o espelho dessa peça. Se não sobrar tecido, eu faço debrum. Bom, aqui então eu tenho meu tecido. Vou dobrar direito com direito. Essa aqui é minha ourela, né? A lateral do tecido, que vem aquela marcação de fábrica, que vem os furinhos. Nesse sentido aqui eu tenho o comprimento. Nesse aqui eu tenho a minha largura. Vou dobrar direito com direito aqui, na minha largura. Então eu vou encostar aqui lateral com lateral. Aqui eu tenho 1,5 metros de tecido, tá, gente? Então dependendo do comprimento que vocês forem fazer, vai variar um pouco. Eu precisaria deixar 1 centímetro de folga para margem de costura, tô deixando 2. Para uma margenzinha de erro, caso fique um pouquinho apertadinho. Lembrando de prestar atenção sempre na direção da sua estampa, tá, gente? Aqui os meus passarinhos, eles estão de cabeça pra cima e pra baixo. Então, independente da forma que eu coloco o meu molde, não vai alterar. Mas tem que tomar cuidado caso a sua estampa tenha uma direção certa. Vou começar fechando o gancho das peças. Tanto na reta quanto no overlock, pra dar acabamento. Agora que eu tenho aqui as minhas peças com o gancho fechado, eu vou abrir e vou colocar direito com direito. Só vou manter aqui a minha marcação de quem é a parte da frente, porque depois que pregar o elástico vai ficar bem definido, não precisa botar a etiqueta atrás. Então, eu coloco aqui direito com direito e vou fechar laterais e aqui também na entrepernas, tá? Juntar aqui as costuras do gancho e costura aqui entrepernas. Reto e overlock. Bom, seguinte, eu tenho aqui a minha cintura frente pra cima. Eu vou pegar gancho com gancho pra poder conseguir pegar a medida certinha. Frente, costas. Eu cortei aqui uma tira com essa medida pra fazer uma palhinha pra encaixar o elástico, tá? Aqui eu coloquei como referência o elástico que eu vou usar. Esse elástico tem 5 centímetros, então eu deixei aqui mais ou menos uns 2 centímetros pra baixo de folga pra montagem. Tá? Então, eu tirei como referência essa largura aqui. Só pra vocês terem a noção de medida, eu tenho nessa peça aqui 9 centímetros na dobra, tá? Então, eu tenho aqui 18 centímetros no total. Cortei essa peça duas vezes. Vou fechar aqui essas duas laterais, essas duas partes aqui, só na reta. Então, vou fechar aqui essas partes menores. Música.
Aqui, o meu elástico, eu vou cortar uma medida confortável para minha cintura. Aí você mede no seu corpo quanto que você precisa. Aqui eu já vou posicionar uma em cima da outra e fechar o círculo. Vou marcar aqui a outra extremidade de onde eu fechei. E aí eu vou juntar essas duas partes e marcar aqui o que é onde vai ser as laterais. E aí fica mais fácil da gente montar com essas partes marcadas no elástico. Então, eu vou vincar aqui nessa parte aqui, que vai ser a dobra do tecido. E aí eu vou abrir. Eu tenho aqui o meu vinco no meio. Eu vou costurar o meu elástico nesse vinco aqui, tá? Vou marcar aqui também, ó. Vou juntar as costuras do cós e vou marcar essa outra extremidade aqui. Da mesma forma que eu marquei o elástico, eu tenho que ter quatro marcações aqui nesse cós, nessa palhinha. Eu sei que essas duas costuras aqui é da minha lateral, então um desses piques aqui vai ser centro-frente e centro-costas. Eu tô vendo aqui, provavelmente você não, onde tá o vinco do meio, que é onde eu vou posicionar o meu elástico. Poderia até ter deixado ele aberto mesmo. Então ele não pode ultrapassar esse vinco, senão ele vai ficar dobrado, tá? Na cintura. Essa margem aqui vai ser a margem de montagem na peça. Então eu vou vir aqui e faço uma costura. Aí eu vou casando as marcações. Essa marcação aqui na costura, respeitando o vinco que eu fiz aqui na minha peça. Então eu estico. Essa outra marcação do elástico no outro pique. Eu sei que o meu vinco ele tá aqui. Eu tô conseguindo ver porque eu tô pertinho aqui da minha peça. E aí eu vou seguindo a mesma distância da borda do elástico, tá? Porque senão fica tudo torto do lado de fora a costura. Então a marcação do meu elástico na mesma marcação aqui do cós. E assim eu vou. E aí o meu elástico ele vai ficar preso só em uma das bandas do cós. Pronto, encontrei o início. Beleza, meu elástico tá presinho, tá? E a importância de manter a distância aqui de onde eu vinquei, porque agora essa parte ela vai vir por cima. E agora eu posso passar uma costura até por cima do elástico, bem aqui. Vou juntar as marcações para não correr o risco de ficar torcido. Então já vou fazer uma costura que vai limitar essa dobra aqui do meu tecido em relação ao elástico. Então, eu vou sentindo aqui onde é que tá o meu elástico, esticando, e vou passando uma costura aqui. A primeira costura que eu fiz vai ficar, já tá aqui embaixo, tá? Essa que a gente fez por dentro. E aí vai mantendo a mesma largura da borda para poder manter. Prontinho. Então eu preparei aqui o meu cós, olha. Já deixei ele a borda superior, a parte que ficou com duas costuras, eu deixo para dentro. Então, eu tenho aqui a minha parte superior do cós. Agora, eu vou casar com a parte da frente. Só que antes, eu vou fazer mais um pesponto. Tá? Para poder assentar mais esse tecido, vou fazer bem no meio. E deixar mais decoradinho. Então, eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui em cima, só que uma costura mais larga aqui. Preparei o meu cós, agora eu vou colocar ele aqui montadinho na minha peça. Quando você for começar a montagem do cós, se tiver um pouco maior aqui a parte da cintura, você pode dar uma leve franzida, tá? Ou diminuir um pouquinho mais nas laterais para poder casar aqui. Então,
Esse aqui é o direito do meu cós para cima. Vou dobrar para ficar direito com direito. Vou colocar direito com direito, unir as costuras das laterais, unir as marcações, né? Que a gente já tinha feito no cós aqui na peça. Então, laterais e centro. Seguro aqui na próxima marcação e estico a peça para poder costurar. E aí eu vou fazer esse acabamento na reta e também no overlock. Se você quiser para facilitar, você pode passar um chulhado nas duas camadas do cós primeiro, porque aí você não precisa ficar catando um monte de camada aqui na hora de prender. Meu cós está preso. Eu vou agora passar esse acabamento aqui no overlock para a gente dar acabamento mesmo, para ficar bem bonitinho. Aqui na barra para finalizar a calça, eu vou fazer o acabamento também no overlock para poder virar uma vez, porque como é inclinado, fica difícil virar duas vezes. Limpinho. Vou agora chulear a barra. Aqui então, eu vou passar a costura na reta agora bem fininha. Aqui eu cortei uma tira com mais ou menos uns 3,5 de largura e eu vou emendar porque eu não consegui cortar inteira. Aqui eu vou fazer um cadacinho de amarração na frente só para poder deixar mais bonitinho e também para identificar a frente e costas. Então você pode fazer uma alcinha de roletê, dobrando direito com direito e depois revirando, ou você pode fazer como se fosse um viésinho, dobra metade, metade, metade de novo. Eu acho sim melhor porque já termina de costurar pronto. Ainda não tem que fazer mais um processo que é revirar. Então aqui tá a frente da minha peça. Vou costurar bem aqui no meio da tira, centro do cós. Só fazer um vai e vem. E aí, para deixar a peça ainda mais bonitinha, eu vou colocar uma ponteira. É só puxar, dar um nozinho, corta o excesso, encaixa dentro da ponteira, que aí fica bonitinho, tá vendo? Pronto, a minha calça ela tá finalizada. Aqui eu vou conseguir dar um nozinho. Identifico frente, ainda deixo minha peça ainda mais bonitinha. Agora, para fazer a blusa, vou começar pelas alças. Então, eu vou fazer da mesma forma que eu fiz. Aqui a alcinha de amarrada calça. Vou virar metade, metade de novo. Depois, eu viro tudo ao meio. A alça você pode fazer na largura que você quiser. Pode fazer bem fininha, pode fazer duas alcinhas fininhas, pode fazer uma grossa. Pronto, vou deixar minhas alças aqui do ladinho enquanto eu preparo a minha peça. Então aqui eu já deixei junto tanto a peça externa quanto o revel. E aí eu já vou fechar essas duas peças juntas. Tô abrindo aqui, ó, colocando direito para cima. Aí eu coloco direito com direito dessas duas peças. E eu vou fechar tudo. Normalmente eu deixo essa parte da alça aberta para poder introduzir, mas eu vou fazer a alça diferente. Então eu vou fechar todo esse contorno superior. Das duas partes, tá? Frente e costas. Eu vou fazer isso nas duas peças. Só que antes de revirar, eu vou dar uns piquezinhos aqui, tanto no decote, principalmente aqui no centro, chegar bem pertinho da costura. E aqui na cava também. Aqui.
acerto os cantinhos, posso até bater essa costura aqui a ferro, para ficar bem assentadinho. Agora que eu já revirei as duas peças, eu vou vir aqui nessa parte do revel e fazer uma bainha, virando duas vezes, para deixar isso aqui com acabamento. Agora eu vou fazer assim, ó, para poder finalizar o nosso modelo, vou colocar direito com direito, ó, direito para cima da frente, direito para cima das costas. Vou pegar a parte da blusa, blusa com blusa, revel com revel. Vou abrir esse acabamento aqui, viram? Então aqui tá a parte da blusa, parte do revel. Eu vou só casar aqui as costuras das cavas e fecho as duas laterais. Também vou fazer essa costura na reta e no overlock, e depois a gente finaliza aqui com a bainha para poder pregar a alça. A bainha do revel também pode ser feita depois dessa etapa aqui de fechar a lateral, tá? Fica a seu critério. Pronto, tem aqui as laterais com acabamento no overlock. Agora eu vou fazer a bainha virando duas vezes, tá? Uma bainha fininha, igual eu fiz no revel. Aqui a nossa peça ela tá praticamente finalizada. A frente ela tá com decotezinho menor do que as costas, então dá para identificar. Agora eu vou aplicar o ilhós aqui para poder passar a alça. Então, eu vou utilizar aqui o meu balancim. O ilhós que eu vou utilizar aqui é dessa marca aqui, que é de níquel, e ele não enferruja quando lava a peça, tá? Então eu vou usar o ilhós e também a limpeza, tá? Que é essa limpeza que vem aqui por baixo. E aí, junto com os ilhoses, a gente já tem que comprar as matrizes, né? Já tem vídeo sobre balancim aqui no canal, eu já expliquei como que você faz, né? Tá, aí pra gente poder aplicar esse ilhós aqui, eu vou furar aqui, eu vou primeiro medir bem no centro. Fazer uma aberturinha. Então, a parte principal do ilhós, ela vai ficar para fora, pro lado direito da peça. Eu encaixo aqui dentro. Já posiciono o ilhós aqui no balancim e venho com a limpeza aqui. E aí vai depender muito do modelo do ilhós que você tá utilizando, tá? Aqui é o avesso, já com a limpeza, e aqui é o direito.